Boa tarde a todos. Havendo quórum regimental, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Convido o deputado Ismael dos Santos para proceder à leitura da ata da sessão anterior. Boa tarde, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas. Ata da 29ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 15 de abril de 2021. Na presidência, o deputado Nilson Berlanda, na secretaria, deputado Ricardo Alba. Às 9 horas do dia 15 do mês de abril do ano 2021, nessa cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Ricardo Alba, primeiro secretário, para proceder à leitura da data da sessão anterior, que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do regimento interno, o senhor presidente deu-a por aprovada. Expediente. O senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Breves comunicações. Não houve oradores inscritos. Grande expediente. Neste horário, destinado aos partidos políticos, fizeram uso da palavra os senhores deputados Jair Mioto e Ismael dos Santos, Bloco PSD-PSC, Neudi Sareta, PT, Maurício Scudillac, Bloco PSL-PL, e José Milton Schaefer, Bloco PP-PSB. Ordem do dia. Foram aprovados os pedidos de informação número 266 e 267/2021. E as moções número 264 a 268/2021. Dando continuidade à ordem do dia, o senhor presidente deferiu os requerimentos números 544 a 552/2021 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações número 795 a 811/2021. Explicações pessoais, não houve oradores inscritos. Nada mais havendo, o senhor presidente, antes de encerrar a sessão, convocou outra ordinária para quarta-feira. Em horário regimental, para constar, eu, segundo secretário, lavrei a presente ata. É, apenas uma observação, senhor presidente, não seria terça-feira. Ok. Está anotado quarta-feira aqui. Ok, deputado, feita a correção. Dou por aprovada a ata que acaba de ser lida. Peço assessoria para que proceda à distribuição do expediente. Breves comunicações, pelo tempo de até 10 minutos, fará uso da palavra o deputado Ismael dos Santos. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, aqueles que estão também no sistema remoto, nossa saudação àqueles que acompanham pela TV Legislativa, pela Rádio Alesc, enfim, pelas redes sociais da nossa Assembleia Legislativa. Eu gostaria inicialmente, senhor presidente, de registrar aqui votos de sentimentos à perda que tivemos no último sábado do nosso amigo reverendo Wilson Zabel, muito amigo da família, que nos deixou aos 65 anos, mais uma vítima Covid-19. Ele que tem uma trajetória brilhante no estado de Santa Catarina como líder eclesiástico, presidindo a Assembleia de Deus em Jaraguá do Sul, em Lages, em Araranguá, em Balneário Camboriú, e, por último, presidia a Assembleia de Deus em São João Batista. Um homem de sorriso fácil, teólogo, músico exímio, um líder carismático que deixa um enorme vazio. Eu registro aqui nossos sentimentos, a família, a esposa Juraci, todos os seus filhos, que Deus possa consolar e iluminar na nova caminhada. Registro, então, este momento, os nossos sentimentos, a perda desse amigo, pastor Wilson Zabel. Senhor presidente, tivemos a oportunidade na última semana de participar da vistoria de um novo parque na cidade de Blumenau. Eu gostaria que a assessoria pudesse colocar algumas imagens. Eu agradeço. Aí está esse site, o Blumenauense. Primeiro fim de semana de funcionamento do Parque das Itopavas é sucesso em Blumenau. Esta é uma imagem do parque. Este parque tem uma longa história. Na verdade, é o Parque Alcântaro Correia, numa homenagem a um grande empresário de Blumenau, mas ficou conhecido popularmente como Parque das Itopavas. Estamos acompanhando o prefeito, Mário Hildebrand,
na vistoria das obras entregue na última semana, como disse, à população blumenauense. O Parque das Itopavas, que tem o seu funcionamento aí das 5 da manhã até as 22 horas, a partir da última segunda-feira, e que já nesse primeiro final de semana foi sucesso de público. Nós tivemos a oportunidade de acompanhar todos os processos, desde a aquisição do terreno, as licitações, enfim. Obrigado pelas imagens. De fato, presidente, nós conseguimos um recurso na época do governador Raimundo Colombo, de R$ 2.700.000, que foram investidos nesse parque. Blumenau tem hoje dois grandes parques, ou tem um grande parque, o Parque Ramiro Ridger, no centro da cidade, e agora esse parque que vai atender a região norte da cidade. Lembrando, Blumenau hoje conta com a população de cerca de 340 mil habitantes, e este será, então, o segundo parque numa dimensão razoável para atender aí, talvez, cerca de 100 mil habitantes da região norte da cidade. Eu quero aqui fazer menção e agradecer, na época, o ex-governador Raimundo Colombo, que se interessou pelo projeto e, através de uma emenda impositiva de nossa autoria, liberou esses recursos. Demorou tempo, razoável, porque ele está à margem da BR-470, o DENIT fez um novo traçado para o acesso do parque e isso acabou atrasando a inauguração do parque. Mas, felizmente, com o novo traçado de acesso da 470, foi liberado, então, para o Parque das Itopavas. Houve muita crítica naquele tempo, deputado Scudillac, de que essa área é uma área alagável, uma área que pega enchente. De fato, é uma das primeiras áreas do Blumenau que pega enchente. Mas aí está, não é, a magia da operação, porque é para evitar exatamente que esse local fosse ocupado, ou fosse urbanizado, ou invadido, não é? E assim como um parque ecologicamente está muito adequado, em época de enchente, você vai lá, passa um lava-jato e a vida continua. Então, essa foi a ideia. O parque vai atender, como disse, toda a comunidade da região norte, tem 14 mil metros quadrados de espaço, com equipamentos e ambientes para a prática esportiva, além de áreas de convivência, gramados para piquenique, como já vimos esse final de semana, jardins, quadra multiuso, cancha de bocha, playground para as crianças, academia ao ar livre, pista para bicicleta, quadra de vôlei de areia, de basquete, enfim, um parque completo e ainda com uma grande possibilidade que já está em avançado processo aí de expansão, com um espaço para BMX e para pista de skate oficial, inclusive para campeonatos em nível nacional. Por isso, nós queremos parabenizar a Prefeitura de Blumenau, que foi parceira em todo momento, junto com o governo do Estado, entregando esse espaço que serve de esporte, de lazer, sinônimos de qualidade de vida. O Parque das Itopavas é um antigo sonho que se torna realidade, por isso o registro da nossa vibração, da nossa empolgação em poder ter servido com essa emenda para a entrega na última semana do Parque das Itopavas à população de Blumenau. Obrigado, senhor presidente. Ainda em breves comunicações, fará uso da palavra pelo tempo de até 10 minutos. Deputado Maurício Scudillac. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados, público que nos acompanha, deputado Ismael, deputado Bruno. E só queria fazer uma homenagem nessa data especial, dia 21 de abril, que é amanhã, que é o dia da Polícia Civil e da Polícia Militar.
homenagem a Tiradentes, e todos os anos nós temos a comemoração. Até eu fiz uma postagem ali para passar aos policiais, e todo ano eu procuro fazer esse reconhecimento, deputado Ismael, pela importância da atividade. Eu que já fui chefe da polícia, tive orgulho de pertencer 31 anos à atividade como profissional, até peguei essa foto minha com as armas que as emendas parlamentares proporcionaram à polícia. Eu disse, eu tenho fotos testando armamento quando fomos com uma representação da segurança pública aos Estados Unidos. Tivemos também na Colômbia, onde lá Medellín conseguiu uma redução gigante do número de homicídios, e a gente procurou sempre trazer conhecimento e aprimorar a nossa polícia civil, da qual eu tenho tanto orgulho para de representar. Então, a gente faz essa homenagem e tenho saudades da atividade policial, da união que tem, da vontade que existe dos policiais em resolver os casos, em atender o cidadão, em diminuir o sofrimento das famílias. Então, dessa maneira, eu queria mandar o meu abraço a todos os policiais nesse 21 de abril, quando se comemora, quando se homenageia a Polícia Civil e também a Polícia Militar, mas especialmente ao Dia de Tiradentes, o nosso patrono, que foi enforcado em Minas Gerais. Ele também era membro da Inconfidência Mineira e se tornou mártir do movimento naquela época. Então, agora eu soube que a Polícia Civil está entregando novas carteiras aos policiais, novos documentos de identificação, e eu recebi um pedido, vou fazer um requerimento que deve ir à votação na sessão de hoje, pedindo que os policiais aposentados, que permanecem com a sua identidade funcional, também recebam a nova carteira da polícia como uma homenagem, como um reconhecimento. Depois de 30, 40, nós temos colegas com 47 anos de polícia que agora estão se aposentando, e como é bom o reconhecimento, deputado Ismael, como é bom a instituição lembrar. Eu vejo de muitos casos de policiais que disseram que tomaram conhecimento da aposentadoria pelo Diário Oficial, não houve um muito obrigado, não houve um abraço pelo tempo todo de serviço prestado. Então, é muito importante que a gente valorize os nossos policiais da ativa. Eu sempre digo, deputado Mioto, a polícia é a última barreira antes do caos social. É só ver, nós tivemos uma época aí de paralisação das polícias e o caos que se instaurou. O cidadão que deveria se portar de forma tranquila, não se porta. Até cidadãos de bem participaram daqueles movimentos, dos problemas que nós enfrentamos quando houve uma justa paralisação dos policiais. Então, a polícia é essencial, é a última barreira de respeito. O bandido não respeita mais condenação, sentença, mandado de prisão, decisão judicial, se não tiver o policial civil, policial militar, que vai lá fazer com que as normas sejam cumpridas. Então, por essa razão, eu também queria pedir que os policiais aposentados fossem incluídos na distribuição de carteira funcional pelos serviços já prestados. Também, dia 22 é Descobrimento Brasil, dia 23 comemora-se o Dia Mundial do Escoteiro, lembrando que
em 2014, como deputado aqui nessa Assembleia, assinei o Pacto Escoteiro, que é aplicar o compromisso na vida pública dos princípios do escotismo. Aqui tivemos com vários representantes do escotismo e, para mim, é muito importante esse dia. E os princípios do escotismo, de retidão, de conduta, são muito importantes para que a gente tenha na vida esse mesmo sentido de respeito para com as pessoas, para com a sociedade, para com o patrimônio público. E eu também queria aproveitar, senhor presidente, para registrar que dia 26 de abril agora é o aniversário do município de Timbó Grande, completa 32 anos de emancipação político-administrativa, e por se tratar de um momento importante, não teremos nesse ano comemorações lá no município em razão das dificuldades provocadas pela Covid e pelo Covid. Então, haverão homenagens através de painéis eletrônicos, mas não teremos solenidade em respeito ao momento que estamos enfrentando, o momento de dificuldade que não permite aglomeração. Inclusive, para finalizar, eu vi agora há pouco na imprensa os números drásticos de queda de óbitos entre as pessoas já vacinadas. Como caiu drasticamente o número de pessoas infectadas e de vítimas fatais da Covid agora para as pessoas que já tomaram a vacina. Isso eu vejo como um fator importante. E ontem me preocupou, presidente, ao ver as estatísticas da vacinação em Santa Catarina, já que desde o governo passado, vamos dizer, desde do afastamento do governador Moisés, nós estávamos na faixa de 11% da população vacinada, junto com o Rio Grande do Sul, junto com outros estados. Ontem eu vi que o Rio Grande do Sul está o primeiro em vacinação, 17% da população vacinada, inexplicavelmente, Santa Catarina continua com 11% da população vacinada. Era bom que o governo, a secretária Carmen, se manifestasse a esse respeito, se é falta de informação, se não estão sendo cadastrados os novos vacinados, mas já faz aí 10, 15 dias que o número de vacinados em Santa Catarina está estagnado, pelo menos na estatística. Se na efetiva aplicação está ocorrendo, é bom que o governo, que a secretária, venha dar essa explicação. Então, eram esses os registros que eu queria fazer, senhor presidente, e homenagear, então, os policiais civis e militares pelo dia 21 de abril, dia Tiradentes, nosso patrono, parabenizar os escoteiros, dia 23, pelo dia do escotismo, dia 22, independência do Brasil, e o município de Timbó Grande, que no próximo dia 26 completa 32 anos de emancipação política. Obrigado e agradeço, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Bruno Souza. Presidente, sábado escrevi algumas palavras sobre um personagem que hoje eu vou falar e quero relembrar, porque seria injusto não relembrá-lo, e também pensando como ele talvez ficaria decepcionado com o nosso Congresso. Não com a esquerda, porque não dá para ficar decepcionado de quem não esperamos nada, mas com a nossa direita, que sim, alguma coisa a gente esperava que saísse dali. Mas no Brasil é assim, o Brasil é um país atualizado, a nossa decepção, ela nunca fica no passado, ela insiste em se atualizar dia a dia. Ontem mesmo estava lá no Congresso, direita e esquerda, juntas, grande parte da direita, juntas,
para colocar a mão no bolso do pagador de impostos. Ah, como ficaria decepcionado este que eu vou falar hoje. No último sábado, senhor presidente, o maior congressista que o Brasil já teve faria 104 anos. O homem que, depois de fazer tudo e entrar para a história, resolveu entrar para a política. Seria uma enorme injustiça nós aqui não lembrarmos dele. Eu não estou falando de Ulisses Guimarães, me perdoe, o MDB, não estou falando de Afonso Arinos, nem de Fernando Henrique Cardoso, não. Eu me refiro a Roberto de Oliveira Campos, ou como era chamado pelos seus adversários, o Bob Fields. Bob, ou Roberto, passou anos pregando no deserto de ideias brasileiras. Sozinho, ele defendia a liberdade econômica como caminho para atingir, como ele dizia, a riqueza alcançável. E sofria ao ver o Brasil insistentemente escolher o caminho da pobreza corrigível, fruto da irracionalidade política dos nossos burocratas e dos nossos políticos. Roberto Campos foi um grande profeta, temos que admitir isso. Pelo menos, como ele dizia, ele foi melhor que Marx. Marx previu o colapso do capitalismo, já ele previu o colapso do socialismo. E é impossível lembrar de Roberto Campos e não comparar com o que nós temos agora. Nós temos uma direita, salvo honrosas exceções, que se junta com a esquerda, como aconteceu ontem, para aumentar o gasto estatal e colocar a mão no bolso do pagador de impostos brasileiros. Mas, mesmo Roberto Campos, que foi um grande profeta, não pôde profetizar a ascensão dessa direita tupiniquim. Uma direita que não defende o livre mercado. Como falei, salvo honrosas exceções, nossa direita não critica a irracionalidade econômica e tudo aquilo que faz o Brasil ser o país ideal para não se investir. E se Campos defendeu sozinho a liberdade econômica durante 50 anos, imaginávamos então que com 50 senadores e deputados eleitos, nós teríamos de vez o bom senso econômico. Roberto, você estaria decepcionado. Elegemos os 50 deputados, esquecemos do bom senso. Que a esquerda não entende economia, bom, isso nós todos já sabemos. Eles tiveram, durante anos, a possibilidade de colocar suas teses irracionais em prática e conseguiram levar o Brasil, para usar um termo bem apropriado, a um grande salto para trás no governo Dilma. Decepcionante, então, é ver parte da direita fazer exatamente a mesma coisa. Para ser justo, agora, de fato, muitos da direita dizem que defendem o livre mercado. O problema é que defendem muito mais a reeleição deles próprios. Então, algumas vezes até se manifestam, fazem um post sinalizando ou defendendo a liberdade econômica, mas esses momentos eles se tornam cada vez mais raros. E mais raro ainda é ver eles, de fato, atuarem em defesa do livre mercado, da racionalidade econômica e do pagador de impostos. Ah, isso é cada vez mais raro. Como eu falei, a preocupação deles é com a própria reeleição, em continuar sendo deputado. E assim, começam a fazer cálculos eleitorais para tudo. E aí, então, a defesa coerente e firme de um conjunto de princípios, como a liberdade econômica, se torna um inconveniente, uma pedra no sapato. Para quem só pensa em reeleição, a flexibilidade é uma ferramenta muito útil, muito útil. Se você tiver princípios e valores que não abrem mão, fica difícil agradar todos que visitam o seu gabinete. Mas se o deputado for flexível, ele pode agradar a todos e aumentar suas chances de vitória na próxima eleição. Afinal, para que dizer um não entre quatro paredes de um gabinete, se você pode dizer um simpático sim, não é verdade? E não se preocupe, caro deputado flexível e sem princípios, não se preocupe, dizer esse sim não lhe trará nenhum inconveniente. Afinal, quem for ao seu gabinete em busca da sua flexibilidade, sabe muito bem que você tem que manter alguma aparência. Portanto, ninguém irá pedir para que você defenda abertamente leis, propostas e ideias que sejam absolutamente contrárias ao que você disse que defenderia ou ao que supostamente a direita deveria defender. Não. Você não precisa falar abertamente contra a liberdade econômica, defender intervencionismo ou apoiar medidas estatizantes. Não, calma, calma.
Não precisa disso, não. Basta não falar em reforma administrativa, defender timidamente a reforma da Previdência, quando defende, não se envolver em debate sobre reforma tributária e fechar os olhos para todas as irracionalidades econômicas que condenam o Brasil desde sempre. E, claro, votar em silêncio medidas que aumentam o gasto público para agradar algum público. Aliás, parte da nova direita descobriu os prazeres de ter um caso de amor com algumas corporações. A sedução é muito simples. O deputado defende alguma categoria, diz que é mais especial que todas as outras, defende um privilégio e um benefício que será pago pelos pagadores de impostos. E pronto, votos garantidos para a próxima eleição. É a direita sindical brasileira que descobriu como é gostoso ter uma corporação para chamar de sua. E ninguém irá se incomodar por você fazer parte desse generoso jogo de sedução. É só o deputado flexível fazer um post nas redes sociais e dizer que está combatendo a esquerda. O Brasil continuará com seus 40 milhões de pessoas que ganham menos de R$90 por mês. Mas o deputado flexível terá um monte de curtidas e uma reeleição encaminhada. Entretanto, eu preciso deixar claro, tudo isso é muito irônico. É muito irônico. A esquerda, na sua grande maioria, defende regimes comunistas. Esses regimes são caracterizados pelo planejamento central, pela intervenção do mercado e pela distorção no sistema de preços. Ou seja, o oposto do que defendem liberais e conservadores no mundo todo, um ambiente de negócios racional e livre. Portanto, parte da nossa nova direita, ao se negar a defender o livre mercado, ao aprovar leis intervencionistas propostas pelos seus colegas, ao concordar com medidas protecionistas e votar em aumento de gastos públicos, inauguram uma nova espécie política que talvez nem Roberto Campos poderia imaginar. Grande parte da nossa nova direita é conservadora nos costumes e comunista na economia. É impressionante, mas é exatamente isso. A ideia de uma direita liberal, defensora do empreendedor e do mercado, e que luta contra a alta carga tributária, meus amigos, salvo exceções, é uma mentira. Nossa direita não tem o menor pudor em aumentar o tamanho do Estado e assaltar você, pagador de impostos. Ah, tristes trópicos, como faz falta Roberto Campos. Esta presidência suspende a presente sessão até às 15 horas para que possamos retornar com o horário destinado aos partidos políticos. Está suspensa a presente sessão.